Tá piscando, tá gravando, dando continuidade aí. A nossa gravação de hoje. Que é um perigo, viu, tio? Objetivos. Então é isso aí, tá piscando, tá gravando. Salve gatinha, salve rapaziada, firmezeira, totaleira, graças a Deus. Mais um dia se iniciando a milhão. A milhão. Fim de semana de corrida, Giovana. Dá um trabalho, dor de garganta. Ai, Deus Pai, Deus Pai, Deus Pai. Simbora, filhão. Lindo, maravilhoso. E muito obrigado por assistir os meus vídeos aí, seguir a minha rotina. Aqui é um canal que a gente... Oxê, vai pra onde, filho? Vai pra onde que essa porra? Quase arrancou minha perna. Bom dia. Como vai sua tia? Vai bem. Cadê a chave? Tá aqui. Só faltava ter esquecido a chave, né, mano? Aí não. Então é isso aí. Vamos lá para mais um dia. Não esquecendo, Ourinhos Motofest. Semana que vem estaremos presentes. Tiozão Motor Show 3, dia 27 de outubro, estaremos presentes.
E por assim vai. É isso aí. Agradecer ao Chaparral, que fez meu capacete novamente. O pista deixou ele zero, mano. Ixi. Ai, cacetes. Ai, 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 ai. Certo, rapaziada, muito obrigado aí pelo carinho, atenção de vocês. Tamo junto. Vamos aí para mais um dia iluminado. Obrigado, Deus, obrigado, natureza. Obrigado a todos vocês. Tenham um ótimo dia. Beleza, beleza. Obrigado, obrigado. Tamo junto. Até o próximo vídeo.